Tchau. Sertanejo, punk, maravilha. Ah, Gustavo, o músico nato. Professora Forte, que prazer vê-la aqui. O senhor já me criou muitos problemas, com licença. Calma, professora. É que eu preciso da sua opinião. Opinião acadêmica, é claro. A senhora sabe qual desses dois gêneros musicais é mais romântico? Eu não sei, eu não entendo nada disso, com licença. Não. Sabe o que é, professora? É porque eles foram eleitos por um aluno que é muito promissor. Gustavo, o nome dele. Eu sei quem é, com licença. Olha, ele é um excelente músico, sabia? E romântico também. A senhora sabe que nós músicos, em geral, somos muito românticos, não sabe? Já os atletas detestam figues! O senhor precisa de exercícios e não de romance. Com licença. Gustavo. Tomara que você arranje logo seu amor. Que eu, pelo jeito, não vou arranjar nunca. Então, Fernandinho, você confia na Domingas aqui, não confia? Eu acho que sim. Então você pode escrever no seu caderninho que a nossa chapa vai ser eleita líder desse Grêmio Estudantil. Será, Domingas? Eu tenho certeza, Fernandinho. Se eu for eleito, eu vou esfregar na cara do Peralta e do Andréas quem é o verdadeiro Fernandinho Chalfão. É, assim que você fala. Agora vamos, que a gente tem que pensar em muita coisa. Say you to me, we're bird with an eye for anything shiny, searching the land. Tem que ir nessa? Eu não acredito que o Gustavo tá me dispensando até pelo computador. Vamos conversar mais. Tô com saudade. Vamos ver o que ele vai responder. Você vai ter que ficar, Gustavo. Fica. Vai embora fazer o quê? Saiu da conversa? O Gustavo tem de mais importante pra fazer do que ficar teclando comigo? A não ser... Não. O Gustavo... Que a coisinha? Não. Será? Não tô te entendendo, mãe. Outro dia você tava dizendo pra me afastar dele e agora vem me dizer que ele é um bom rapaz? Minha filha. Talvez eu estivesse errada. Eu também erro. E também tá escrito na sua cara que você gosta desse menino. Eu gosto muito. mas não sei, mãe. Eu fui pedir desculpa pro Gustavo e a gente acabou brigando mais ainda. Mas se vocês se gostam de verdade, vão superar isso. Mas eu acho que o Gustavo, a essa altura, já tá em outra. Você tá ouvindo isso, mãe? Parece um violão. Tá vindo lá de fora. Segura aqui. Sozinho, viver sem você. Sempre que eu fujo, te levo aqui, aqui comigo, porque te amo. Só não existe viver sozinho, viver sem você. Aqui comigo, porque eu te amo. Vamos largar essa briga, esse orgulho. Vamos ficar juntos. Eu te adoro, Benjamin.